O outro estragou-se, foi? Três? Ah. E o Manel encostou-te a sério? Puta, eu sou só o Manel, eu estava a arrendar-te o comando, mas pronto. Olha. We're taking Charlie. Acho que não vale a pena. Ia subir. Charlie secure. Não, não. Enemy VTOL in the AO. Enemy at the red zone. Isso é uma ronda para começar o livro na hora. É para ligar a PS4. É tipo, não tem nada a ver, mas. Mas sem a câmara, só isso. Já fiz a câmara. Quem na altura foi 300 com aquele jogo dos carros, como é que ele se chama? Com o jogo do carro, com a câmara e a cena. Não, por acaso estava bem barato. Foi bem barato. Mas foi bem barato isso. Aquilo, sabe aquilo? É bacana, por acaso. Está ganho. Aquilo da GM Battle já está a funcionar. Está ganho. Diz. Aquilo da GM Battle já está. Não, ainda não. Não, não é nada do outro mundo, estou-te já a dizer, não é o que tu pensas. Curitinhas! Ai meu Deus, o que tu tinhas? E o quê? Nunca vais saber. É sim, Ramazak, New York Crash. Calado. Eles vão-se embora, não gostaram do meu ali. Agora estão só aqui os plinters. Ah, shit. Por que estão tantos big blinds? São 3 big blinds ao mesmo tempo, já reparaste? Correio de cena. Estavam todos, tu e os todos estavam com isso, eu é que não tinha. É por causa daqueles gajos serem saídos os dois, aqueles. Não tenho nada. Acho que sim. Oh. Qual ali? O gajo não tem quase nada de ali, obviamente vai ali. Tens que ir. Tinhas que ir, Luís. Tinhas que ir. Chame, não é melhor criar um grupo novo antes que alguém nos kick? Não nos junta aqui. Certeza? Sim. Confio. Quando é o Cigano o líder da party é na boa. Quem é que é o Cigano? É o Trick Truck 68. Okay. Que é um puto de 16 anos que leva nos cornos da namorada. Oh my god. Mandei pedido de amizade a um. Agora eles têm-me convidado para o primeiro jogo.
Vou à casa de banho, venho já. Alguém ensinei os EP a rir-se a chavar. É tão engraçado. Desculpa, desculpa, desculpa.
caralhos, os gajos ainda não atiraram, foda-se. Isso é um bocado para burros. Mas é que já saiu o MW2 Remaster. Mas é a campanha. Pois, é uma merda. 25 paus pela puta de uma melhoria de gráficos. Tá. Não, mas a cena é que é só a campanha, tudo. Se fosse, tipo, um jogo, tipo, multiplayer. É pá, isso era. Agora, uma puta de uma campanhazinha. Nossa, foder. Sim, é o que eu estou a dizer. Mano, eles não nos convidam para o jogo, hein? 7h40, 7h51. Eles ainda não nos convidaram. Já lhes mandei convite. São 7h51 e eles ainda não nos convidaram. Estão a cagar? Olha, saiu o Team of the Week, fixe. Saiu o quê? Parta aí. Ok. Didi. Péssimo. Rainha, putz. Ninguém diz rainha. Ai. Dama Junga, dama. Tua cara está estragada. Oh, mano. Dama Junga, rainha. Oh, my God. Para cá se tem. Tem. Eu estou a dizer que tem. Ah, que engraçado. Isso é tão engraçado. Que giro. O Zé Pedro levou no cu. I already sent both of the enemies invite and they don't accept my friend request, not even the invite, so we won the first map. Because they forfeit. Ei, caralho, Zé Pedro de merda.